Você também gosta de cozinha cheirosa sem muito esfrega-esfrega? Eu misturo álcool com bicarbonato juntamente com coala e coloco no spray borrifador. Lembrando que o koala é um aromatizador concentrado, então coloca a quantidade de gotas que você achar suficiente. Eu coloquei cerca de 40 gotinhas aí no meu. E depois da lavagem da louça você pode aplicar aí em cima das bancadas, no fogão, nas superfícies. Fica um cheirinho duradouro aí na cozinha. Gostou dessa dica? Me segue para mais dicas de casa e jardinagem.